Em Fortaleza, a presidenta Dilma Rousseff visitou o projeto Vila do Mar. A meta é urbanizar toda a orla da capital cearense e retirar as famílias que se encontram em áreas de risco. De acordo com a Prefeitura de Fortaleza, 300 mil pessoas serão beneficiadas com a construção de mais 1.700 novas habitações. O PAC prevê 124 milhões de reais de investimentos no projeto. As obras devem estar concluídas em agosto deste ano. De Fortaleza, a presidenta Dilma Rousseff segue para Recife, em Pernambuco, onde amanhã entrega unidades habitacionais no estado.